그랬나 봐요. Já levantou aqui, Chiva. Puta. Já levantou aqui, Chiva. Já levantou. Muito trabalho, cadela. Anda. Chiva, anda, já levantou. Vamos ver se damos com ela. Na gaja. Bem, Shiva, bem, Shiva. Bem parada, bem parada outra vez. Bem, Shiva. Fogo. Hoje não é o meu dia. Fogo. Cobra aqui, Faruque. Cobra aqui. Anda.